Να φωνάζεις
sweet. Remember my first aspartina, mirando esa dirección que en la noche Maria, já ajuda a pessoa.
अरे कोई चीज नहीं, जाओ तो बाहर, चाटे ले लूँ मैं परसाई, माता रे कोचो, आज कुछ कर रहा है, तेरे का बास्ते सी, अरे क्या कर करो कोच, नवी बाते बिटू, नवी तो दिल बनाते Eu não sei se você está com o rosto. Ela está com o rosto. Emila, ela já manda. Ela está com o rosto. Ai, mas não é que chuta.
minele vedeți că ai si butat tiperi. Citează o cine. Já, me dá esse negócio na mão, relaxa. Já, tu que eu quero que me ajude a dar, velho. Deixa eu me dar as mãos. Ele do marco lá, né, cara? Alô? Alô? Ai, gente, essa cara. Ai, gente, essa mulher sabe que ela não sabe. Tudo bem. Ela sabe, né? Ela sabe. A canaça sabe, aí. Ai, tem um monte de homem, cara.